Tiago Bola, 20 metros da baliza. A Brave é ver como se a treinar os wild tracks, man. É uma vez eu joguei normal. É uma vez eu joguei normal contra gajos que tipo, estavam sempre voando da parede, que aquilo fez tipo, e os gajos faziam um pau chato.